quero que você relaxe. Respire longo e profundamente. Feche os olhos. Solte seu corpo. Respire longo e profundamente. Sinta o contato das suas roupas com a pele. Respire conscientemente, inspirando, segura, expirando. Imagine-se no topo de uma escada com 10 degraus. E quando você chegar ao piso, você estará no estado profundo de relaxamento. E eu vou contar de 10 a 1. E a cada contagem você desce um degrau. 10. Mais relaxado. 9. Completamente relaxado. 8. Totalmente relaxado. 7. Mais relaxado. 6. Completamente relaxado. 5. Mais relaxado. Quanto mais respira, mais relaxado fica. 4. Totalmente relaxado. 3. Mais relaxado. 2. Totalmente relaxado. 1. Completamente relaxado. E agora você está no piso e você vê à sua frente uma porta. Você abre, entra em um quarto, fecha a porta. No meio desse quarto há uma poltrona. Você se senta. Ela é a poltrona mais confortável do mundo, a mais acolhedora, a mais gostosa. E lentamente esse quarto gira, e quanto mais ele gira, mais relaxado você se sente, profundamente relaxado, de forma que as imagens vão se diluindo, os sons vão desaparecendo, e você se concentra apenas no som da minha voz. Quero que você se lembre e repita, reflita. Essas palavras vão ecoar na sua mente até o fim dessa reflexão. Por todas as coisas que eu mesmo me feri, magoei, prejudiquei consciente ou inconscientemente, sabendo o que estava fazendo ou sem saber. Eu me perdoo e me liberto. Eu me aceito do jeito que eu sou. Por todas as pessoas que neste mundo me magoaram, ofenderam, prejudicaram de forma consciente ou inconsciente, direta ou indireta, eu perdoo cada uma dessas pessoas. Eu me desconecto delas neste momento. Eu me perdoo. Eu me liberto, eu me aceito do jeito que eu sou. Por todas as pessoas neste mundo que eu prejudiquei, magoei, ofendi, por pensamentos ou palavras, gestos ou emoções, consciente ou inconscientemente, eu peço perdão ao universo. Eu peço perdão a cada uma delas. Eu me desconecto delas. Eu me aceito do jeito que eu sou. E nesse instante você volta a perceber a cadeira que você está sentado, a poltrona, o conforto, o acolhimento. Você percebe o quarto que começa a girar mais devagar, mais devagar. E vai parando.
Você se levanta com o quarto completamente parado, abre a porta e vai subir as escadas degrau a degrau. Eu vou contar de 1 a 10. E quando eu chegar em 10, você vai voltar deste relaxamento. Com o efeito de 10 cafés, sem os efeitos ruins, mas com toda a energia e todo o entusiasmo. 1, você está voltando, perdoado. 2, você volta liberto. 3, mágoa e rancor não fazem mais parte da sua mente. 4, você tem alegria. 5, você respira conscientemente. 6, todos os sons passam a voltar à sua volta, a serem percebidos, acolhidos. 7, você se sente bem.